São Paulo? Ah, vocês estão com vergonha? Oi, eu não falei oi pra você. Tudo bem com você? Você vem sempre aqui? É? Não? Pode desfrutar. Pode desfrutar. Eles desfrutam na mão da gente, né? Pessoal, meu nome é Pipoca. Eu vim de um lugar tão distante e amei conhecer Boituva. O povo daqui gruda na gente, né? Quando fala oi, né? Pessoal, eu tô trazendo um amigo meu, um amigo muito chegado meu. Você viu? Aonde você viu ele? Ele tá naquela porta? Curioso, hein? Vamos chamar ele então? O nome dele é Piruá. Vocês sabem o que é Piruá? Não? Você sabe o que é pipoca? O que é pipoca? Ah, e Piruá é aquela pipoca que tem uma história, que não fica linda assim, que nem eu, sabe? É uma pipoca linda, é o Piruá. Eu pra ver ele ali. Ele tá famoso assim? É? Vamos chamar ele comigo? O nome dele é Piruá, só que ele é um pouco surdo. Se não gritar, ele não vai escutar, tá bom? Vamos lá, o 3, tá bom? Vocês sabem contar? Sim. Tá bom, contar bem forte. 1, 2, 3. Piruá! Ih, meu Deus, vou gritar mais forte. 1, 2, 3. Piruá! Oi? Aqui? Você escutou? O que você escutou? Oi? Nossa, quanta gente feia! Meu Deus do céu! Filme? Eles grudam tanto na mão quando pega na mão. Eles grudam? Hoje eles grudam na mão. E quem que é aquela ali? Oh, que tá com saudade de você! Agora eu não sei o que falar, mas que eu tô viajando muito. Tudo bem? Nossa, quanta criança! É quanto das crianças hoje? O que é aquilo ali? Isso aqui são chocolates deliciosos, garoto. Ô, Pipoca, eu quero uma coisa. Você tem um dinheirinho pra me arrumar? Você tem um dinheirinho? Eu preciso de dinheiro. Não tem. Quem que é essa aqui? Essa é a Lilica. Oi, Lilica, tudo bem? Muito prazer, viu? Meu nome é Piruá. Pode soltar minha mão, tá, Lilica? Pode soltar minha mão. Olha, Lilica. Cuidado, Piruá. Vai estragar tudo aqui. Eu quero um dinheirinho. Me arruma. Eu não trouxe dinheiro. Onde eu acho um dinheirinho? Pode ser R$500, R$1.000. Piruá! Qualquer coisa. Não pode pedir dinheiro para os outros assim, é feio. Ah, mas dinheiro é o meu fraco. Eu gosto muito de dinheiro. Eu já sei. Eu tive uma ideia. Vamos fazer uma coisa pra gente poder arrumar o dinheiro, pra gente poder conseguir. Aí, eu já sei. Nós vamos fazer. Não, vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Dinheiro só tem quem trabalha. Eu não gosto de trabalhar, não. Eu não vou trabalhar. Viu porque ele é Piruá? Eu não gosto de trabalhar. Mas eu tenho uma ideia. É,
chocolate e conheça Salvador. Conheça Salvador? Compre um chocolate e conheça Salvador. Essa vai ser a nossa merchan? Essa vai ser o nosso merchan. Segura aqui, você vai me ajudar. É Se a que gente tá acha com alguém assim? para compre um chocolate e conheça Salvador. Compre chocolate. Vive no cliente. Conheça Salvador. Como que é? Eu ouvi bem. Oi? Conheça Salvador. Nossa, eu quero muito conhecer Salvador. Me dá um chocolate. Cadê dinheirinho primeiro? Mas eu vou conhecer Salvador. Compre um chocolate e conheça Salvador. Já paguei. Já pagou? Dá um chocolate pra Ai, eu ela. vou arrumar minhas malas. Isso, vai lá, vai arrumar as malas, depois você volta, hein? Continua. Compre chocolate e conheça Salvador. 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 Eu vivi em Salvador? Olha meu sonho Mas não sei. Ai, dar um dinheirinho, chocolate? Só comprar. Ai, então eu vou pegar minha câmera e consegui fazer foto. Isso, vai. Daqui a pouco você volta, isso. Daqui a pouco você... Mas vocês não vão sair não, né? Não, aqui não. Agora você vai conhecer Salvador. Vocês não estão me dando Você vai conhecer Salvador. Você vai conhecer. Vai conhecer, vai conhecer. Eu não falei que era melhor do que trabalhar? Ai, você é esperto, hein? Você é esperto ou eles que são trouxas? Não sei, né? Vou deixar aqui. Vai querer mais? Mais? Daqui a pouco elas estão Chocolate, conheça voltando. Salvador, mais conheça Salvador, tem. Compre chocolate e conheça Salvador. Chocolate, conheça Salvador. Compre chocolate. Disfarça. A gente tá pronto. Pronta? Oi? Pra quê? Oi? Salvador. A gente quer ir pra Salvador. Onde? Pra onde vocês vão? Pronta, só. Leva nós. Nós estamos prontas. Então, mas compre o chocolate e conheça Salvador. Então, Vocês querem conhecer Salvador? Sim. Agora ou depois? Agora. Aê, Salvador, pode vir, Salvador. Salvador. Eu gosto de compre chocolate em Salvador, prazer, Salvador. Salvador.
converti. Quem é você? Sou eu, Piruá. Você não me reconheceu? O amigo do Piruá. Ah, não é? Eu me converti porque eu Converteu o quê? achei que era errado enganar as pessoas e eu aceitei a Jesus. Agora eu sou crente. Não percebe pelo meu jeito de andar? Agora eu sou cheio da unção porque eu sou filho do pastor. E nós cristãos não devemos nos misturar com pessoas do mundo. Paz do Senhor, irmã. Paz do Senhor, irmã. Pode largar, irmã. Tá bom, irmã. Pode largar, irmã. O que aconteceu com você? Eu agora sou cristão. Eu sou um palhaço. Piruá. Eu agora sou cristão. E precisa de tudo E isso? você não estava com saudade de mim? Então, eu tava com saudade, sabe por quê? Ela é minha amiga agora. Essa amiga, qual que é seu nome? Isadora. Então tá bom, Isadora. Essa Dora rompeu ela. Isadora. Muito prazer, Isadora. Pode soltar, Isadora. É o seguinte. Estou contando. É um palhaço Piruá. É um palhaço. Pipoca, você tá com saudade de mim? Tava, deixa eu te contar. Eu tava com saudade de você, sabe por quê? Porque eu sabe o que os amigos fazem quando não tem nada pra fazer? Vamos pra balada. Não, misericórdia, irmã. Crente não vai pra balada. Crente não se mistura. Como assim? Eu sou crente agora, eu sou cristão. Sou muito santo. Sou mais santo do que todos os outros santos. Não, misericórdia. Tá bom. Então, vamos cantar uma música. Quem pode dar uma nota aqui pra mim? Cadê o tocador? Eu sempre quis falar. Um dó, por favor. Cadê o DJ? DJ, toca aqui, DJ. Venha tocar uma música. Quer falar uma coisa pra você? Oi. Cadê o tocador? Ó, vamos fazer assim, ó. Vamos fazer assim. Só quem sentar vai ganhar chocolate. Você vai ficar de pé? Só quem tiver sentado vai ganhar chocolate, hein? Você quer ganhar chocolate? Quer ganhar chocolate? Você quer ganhar chocolate? Piruá. Oi. Vamos cantar a música então, vai. Canta aí, começa você. Vai. Música pra rosto? É a música que você gosta. Música de agora? Música de agora, pode ser. Melhor não, né? Então tá bom, então não quer cantar. Melhor eu cantar uma música antiga, então. Pode ser? Pode cortar o fundo, viu? Pode cortar o fundo. Vem cá. Vai cortar, menino. Não me faça de palhaço, hein? Eu saí do espírito. Eu saí do espírito do mundo, mas já retornei. Vamos cantar uma Então eu música. vou cantar uma música que o meu pai cantava. Ai, meu Deus do céu. Ai, Jesus. Faz de conta que eu tô tocando violão. Vamos lá. Vai. Morreu de Piracicaba. Misericórdia, não é essa música? Não pode cantar assim. Meu Deus do céu. Isso é música do mundo. O que é isso? Eu não canto música do mundo. Escuta. Mas ela pega, eu vou ensinar você uma versão dela. Vai. Você faz a primeira e Posso cantar? eu faço a segunda, vai. Posso cantar de
batizei. Eu sou crente. Eu posso pegar no pecado que não me acontece nada. Olha aqui. Eu pego no pecado. Eu brinco com o pecado. Porque eu sou cristão. Agora me doidou de Filho de pastor. Olha o meu jeito de andar. Nossa! Eu pego no pecado e não acontece nada. Nossa, tudo bem. E falar em Você viu a minha roupa? filho de pastor? Ficou bonita a minha roupa? Todo chique. Ficou? Todo chique. Hum. Quer dizer que você tem dinheiro? Ai, dinheiro, meu fraco. Você tem dinheiro? Eu posso me fazer dinheiro. Você tem muito dinheiro? Não, eu não tenho dinheiro. Você não tem dinheiro? Eu não tenho dinheiro. Dinheiro é meu fraco. Eu saio do espírito quando eu falei dinheiro. Ajuda aqui, dinheiro. Eu quero dinheiro! Eu quero dinheiro! Já sei. Ele pode fazer pra ganhar dinheiro. Ué? Segura aqui. Cadê o filho do pastor? Vamos ganhar dinheiro? Cadê o... Ai, vamos ganhar dinheiro! Eu quero dinheiro, eu quero! Eu já sei. Já sei. Deixa eu te falar uma coisa. Da última vez não deu muito certo. Não, mas agora vai dar certo, agora vai dar certo. Eu vou fazer o seguinte, você vai vir aqui. Será? Vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo. Não vai. Minha amiga Pipoca morreu. Meu Deus! Pipoca! Morreu, eu não sei. Você não tem dinheiro pra eu enterrar a Pipoca? Nossa, mas só 10 reais. Só 10 reais. Ela só vale 10 reais. Ah, daqui, tudo bem então, vai. Daqui. Tá bom então. Obrigado, viu? Pode passar por aqui, mano. Por favor. Palmas pra ela. Deu certo. Eu consegui. Conseguiu? Consegui. Ah, você conseguiu. Não tô entendendo nada.
Foi a pipoca. Você ajudou no Piruá. Eu acho que você se enganou. Com certeza. Quem morreu foi a Pipoca. Foi quem? Foi a Pipoca. Foi a pipoca. Foi o Piruá que morreu. Você tá me confundindo agora. Mas quem morreu foi Piruá. Olha, Pipoca, eu acho que não foi legal não essa história, viu? Ah, eu falei pra você que ia dar certo. Mas eu ainda continuo crente. Ah, tá. Continuo Eu vi. filho Eu vi. de pastor. Eu vi. Ah, É, tá brincando? eu acho que é. Oi, Pipoca! Sabe o que tá ouvindo? Eu tô muito. Então tá. Oi, Pipoca! Você é ator, Pipoca? Não, ele é matéria, ó. Você é ator? Ator tentado. Ai, mas por que é cristão, hein? Ah, eu sou cristão. Eu posso pegar no pecado que não acontece nada. Ó, não acontece O que foi? nada. Nada, não aconteceu nada. Tá tudo O que bem, foi? tudo legal. Por que você não solta da caixa? Eu não quero soltar o pecado. Por que você não está soltando da caixa? Nada, não aconteceu nada. Eu não quero soltar, só isso. Por que você não está soltando da caixa? Eu gosto da caixa. Você gosta de pecado? Eu não consigo ficar longe do pecado. É, eu O percebi pecado isso. tá me segurando, não solta. Ai. Grudou. Cuidado que você vai grudar. Eu já vi esse filme. Eu já vi esse filme, viu, Piruá? Eu já vi esse filme. Eu já vi esse filme. Desgruda. Ajuda ela, me ajuda ela. Deixa eu te falar. Eu já vi esse filme antes. Por quê? Uma vez, há muito tempo atrás. Piruá, eu tô falando com você. Tá bom. Então eu vou embora pro pecado. Pode falar, eu não quero ir embora pro pecado. Ai, o pecado não solta mais de mim. Eu que sou filho de pastor. Eu que sou crente cheio do Espírito Santo. O que eu tenho que fazer? Uma vez, eu fiquei grudada no pecado. E o pecado fede. Nossa, que fedor. Não fedor aí? Não é feijoada que vocês comeram, não. É ele mesmo. É o pecado. O pecado costuma feder muito. Aqui, ó. A Elisa tá fedendo aqui, ó. É, mas fede muito. Tá fedendo as coisas. Você fica fedendo com o pecado. Sabe por quê? Porque você veio aqui e falou que você podia pegar o pecado, que você era filho de pastor, que não sei o que lá, que não sei o que lá. E você errou. Você mentiu. Você fez coisa feia porque eu também. Eu não quero ficar grudado com o pecado. Só tem uma coisa que vai tirar você desse grude do pecado. O quê? Dinheirinho? Não, né, Piruá? Já sei. Se eu for um bom cantor. Não, Piruá. Já sei. Se eu for um bom pregador. Não, Piruá. Nada me separa do pecado. Só tem uma coisa que vai te separar do pecado. O quê? A resposta de milhões. Alguém Jesus. sabe? É o quê? Jesus. Jesus. Mas eu já aceitei Jesus. Mas você vai ter que confessar os seus pecados
Eu não tenho pecados. As pedidas são elas são mais pecadoras do que eu. Eu não quero confessar o pecado. Se você não confessar, você vai ficar assim pra sempre. Tá bom, como que eu confesso então? Tem que chamar o pastor? Pastor! Hã? Você tem que... Tem que o quê? Vai ouvir? Vou. Tem que... É Clarinha! a Clarinha que tira ele. Não. Você vai ter que confessar os seus pecados Pra quê? pra Jesus. E como que eu confesso o meu pecado para Jesus? Primeiro, você vai ter que se arrepender. Você arrependeu de tudo isso que você fez aqui? Tem certeza? Tem certeza? Nem se vier muitos dinheirinhos. Não, eu tenho certeza. Absoluta? Nunca mais você vai fazer? Nunca mais eu vou fazer. Certeza? Nem vai ser arrogante com as pessoas quando você coloca aquele terno ali e fala que você é não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá. Pode ser safado. Arrogante. Não, por ninguém. Com ela. Não. Com ela. Não. Não pode ser arrogante com ninguém. Steve. Esse é meu show. É meu show de cristão. Aqui, ó. É difícil, né? Eu não vou ser mais arrogante. Eu quero me desgrudar do pecado. Gente, alguém pega o pecado pra mim, por favor. Elas não devem pegar o pecado. Ninguém quer o pecado. Mas elas continuam fedendo. Você está continuando pecando. Eu não quero mais o pecado. Tá bom, vai. Eu confesso. Eu Então sou você vai ter que pecador. confessar que você é pecador. Quem pega no pecado é pecador, né? Vanderlei, eu sou pecador. Pronto, confessei com o Não Vanderlei. é pro Vanderlei. Pro Bicanca. Bicanca, eu sou pecador. Não é pro Bicanca. Bruno, eu sou pecador. Aí eu já confessei pra todo mundo e o pecado não desgruda. Não é pro Bruno, não é pro Bicanca, não é pro Não Vanderlei. falamos do Bruno. Não falamos. Eu não acreditei, foi mais forte do que ele. Bota pro texto, bota pro texto. Eu confessei o meu. Como que é seu nome? Quê? Ah, ô Fernanda. Fernanda! Oi? Patrícia? Oi, Patrícia! Eu peguei, Patrícia! Não é pra Patrícia. Pra quem que é? Deixa o Bruno fora. Por que eu tenho que confessar o pecado? Bruno, é pra Jesus. Vocês acham que eu tenho que confessar o pecado para Jesus? Sim. Oi? Ele está preocupado com você, eu estou preocupado com o meu pecado. Eu vou confessar o seu. Ah, eu vou confessar com o pastor! O pecado não desgruda, pastor! Você tem que confessar pra Jesus. Ah, e onde ele está? Vamos lá falar com ele. Ele tá aqui. Ele está aqui, Jesus está aqui. Jesus está aqui. Jesus está aqui. Jesus não está aqui. Está dividida a opinião. A opinião aqui está dividida. Ó. Vamos de novo. Jesus está aqui. Jesus está aqui. Jesus. Giovana, Jesus está aqui? A Giovana acho que é muda. Sabe aquela muda? É a muda da novela. Você tá assistindo novela? Longe de mim, eu sou. Quer dizer, eu sou pecador agora. Ah, tá. Vamos fazer o seguinte. Você A Clarinha, assiste a novela? eu acho que assiste. Estuda aqui. Ela fala assim, Pantana. Mas tá boa a novela, Pantana. Ah, não tá boa, mentira. Tá bom. Presta atenção. Você quer estar livre do pecado? Eu quero, eu vou confessar pro pastor. Vem, pastor, eu vou confessar meu pecado. É pro pastor? Você nem pode confessar pro pastor, você quer confessar pra Jesus, filho. Ah, pra Jesus. Você tem que limpar o seu coração
Cadê esse aqui? Ah, não, ajoelhar não. Ah, não me faça de palhaço. Você tá parecendo uma história da Bíblia de namoro. Namoro? Eu não vou contar agora, só da minha vida. Quem que é namoro? Como que é seu nome? Como? Ah, Josefa Augusta. Vai, presta atenção. Você quer ser livre do pecado? Então você vai ter que se arrepender e não fazer nunca mais essas maldades que você faz. Tá bom? Eu quero me arrepender dos meus E pecados. você vai ter que confessar ao Senhor Jesus que Ele é o único Senhor e Salvador da tua vida. Tá bom, tem que ser de joelho. Melhor. Mas você tem que ter certeza que nenhum dinheirinho vai te tirar do foco. Seu dinheirinho? Ah, não. Eu Nenhum posso. dinheirinho vai te tirar do foco. Eu quero me livrar do pecado. Eu faço qualquer coisa para me livrar do pecado. Faz? Então tá. Vamos orar. Eu quero orar. Ó, criançada, vocês ajudam aí a orar? Ajuda? Sim? Então, E o que é orar? eles podem ficar de joelho Sabe o também? que é orar? Eles podem ficar de joelho? É folgado, hein? É porque daí eu não preciso ficar eles. Já Não, ficam você eu. que vai ficar. E se eles me ajudar? Vocês sabem orar? Sim. Quem sabe orar? Levanta a mão. Ah, a pequenininha não sabe, então não vou orar porque ela não sabe daí. Vai sim, para de dar desculpa. Tá bom, vocês ajudam a orar? Então vem aqui, ó, na frente. Aqui. Vem aqui. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá. Não, vai pra lá, vai pra lá. Não, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Não. Vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá. Não, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Eles podem ficar de joelho? Eu fico também. Vocês ficam de joelho comigo? Não me faça de palhaço. Vamos chamar ela, como que é o nome dela? Patrícia! Patrícia! Como? Ah, Fernanda. Ah, Mariana! Então tem que gritar pra ela não tá ouvindo. Não no ouvido dela, hein, filho? Vamos gritar o nome dela tudo junto, 1, 2, 3 e... Vem com a gente, Alana. Vai, nós vamos... Tem que ajoelhar mesmo? Ah, ela já tá ajoelhada. Você tem que ajoelhar. Cadê a Lilica? A Lilica saiu? Eu não vou orar. Eu tô com vergonha. Não precisa ter Ela fica me vergonha. olhando, viu? Não precisa ter vergonha. As duas pediram, eu fico olhando. Quem é aquela moça lá? É a dama de Deus. Garçom, olha. Olha, Quase não caio. tá vendo? Não vai desgrudar nunca desse negócio. Tá bom, então, eu quero orar, eu quero desgrudar meu pecado, porque ele tá fedendo muito aqui. Você que tá fedendo. De joelho, todo mundo, de joelho. Olha o dinheiro. Ó, presta atenção. Olha o foco. Não é assim que faz. Você não orar comigo? Vamos orar todo mundo? E o que é orar? É falar com o papai do céu. Tá bom? Essas crianças grandes podem orar? Deve. Eles não estão com cara que ora. Só aquela lá de trás, a Dama de dama vermelho? É só fechar o olho que todo mundo consegue orar. E a Josefa Augusta também. Olha, então nós vamos falar com o papai do céu. Nossa, Piruá. A Lilica lá, Lilica! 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 A Lilica pode orar? Pode. Lilica, vem orar. E joelho. Trêsinho. Vai,
Ó, é o seguinte, eu já fiz trenzinho, eu já ajoelhei, já tá bom, agora pode cuidar do pecado.